Seguimos agora com as informações do futebol espanhol. E olha só quem tá aqui, Felipe Fascincani. Grande, Chico, Santo, um abraço também ao pessoal aqui do Portal Terceiro Tempo. Mais uma vez, vamos falar agora do futebol da Espanha, né? Futebol da Espanha, né? O Wagner, um abraço pro nosso querido Wagnão, Wagner Lima, sempre acompanhando, sempre muito bom também nisso. É, meu querido Felipe Fascincani, e o Barcelona? A Barcelona, o que a gente pode falar de mal? Qual é o defeito do Barcelona? Mas não jogou muito bem, né, na última rodada? Não jogou muito bem, mas pelo menos conseguiu, né, o resultado, que era o mais importante, né? O Messi pelo menos fez a diferença mais uma vez, bola na trave. Primeiro gol, aliás, eu achei que foi mais uma vez uma pintura, se livrou de três zagueiros, colocou na saída do goleiro, né? Então, mais uma vez, aquele desenho de sempre, é Real Madrid, é Barcelona. E outra, eu vou te dizer até uma coisa, viu? Eu tô sentindo o Barcelona focado no Mundial com o Santos. Por incrível que pareça. Será? Eu não tô achando o Barcelona tão embalado assim, nem na primeira fase da Liga dos Campeões no espanhol, por estar preparado para esse duelo Messi-Neymar. O Barcelona que ganhou do Estudiantes. Sim, ganhou do Estudiantes. Também no sufoco danado, ou seja, o Barcelona sabe que vai encontrar dificuldade. Eu tive a oportunidade de entrevistar o Verón lá na Argentina, baita jogador, hein? Sim, jogador diferenciado, né? Um atleta que infelizmente não passou pelo futebol espanhol. E tá se aproximando o momento dele pendurar as chuteiras. Agora o 100% na Liga dos Campeões é o Real Madrid. O Real Madrid, com a volta do Kaká, felizmente jogador que foi eleito com honras melhor do mundo em 2007, merecidamente, um atleta diferenciado, um jogador que é craque mesmo, sabe se defender até, volta um pouco a marcar, ataca como nunca, posicionamento perfeito e casa agora muito bem no esquema que o José Mourinho precisa. Aí tem um cérebro no meio campo. O Real Madrid é um time torto, né? O Real Madrid que ele pende somente pro lado do Cristiano Ronaldo, né? Tinha o Di Maria na esquerda, mas o Di Maria não é ponto. O Di Maria sempre foi um atacante. É que o pessoal acha que o Di Maria é meia porque ele tem uma qualidade de armação, mas não. O Di Maria sempre foi um atacante por onde passou, inclusive no Benfica. Então agora com a chegada do Kaká, eu acho que o acerto do Real Madrid pode vir a qualquer momento. O Kaká tá bem? Tá, muito bem. Fisicamente, pelo menos, se apresenta de uma forma normal. É claro que precisa melhorar. Mas pro padrão que exige neste momento de temporada, ele tá ótimo. E o Valencia? O Valencia não vai brigar pelo título da Liga dos Campeões? É difícil, não, hein? Da Liga dos Campeões, eu acredito que não, né? Mas do Campeonato Espanhol, se o Barcelona e o Real Madrid oscilarem em algumas rodadas, quem sabe não pode aparecer como surpresa. Eu torço para que isso aconteça, né? Porque é muito chato. Você toda hora vê Real Madrid e Barcelona, Real Madrid e Barcelona. Ah, tem um medo. Legal. Ah, você diz no espanhol. Sim, no espanhol. É legal você ver no Campeonato Espanhol, quando aparece um La Coruña, como foi aquela vez, o próprio Valencia, como ganhou acho que há 6, 7 temporadas, se não me falha a memória, acho que era o Rafa Benítez, o técnico. Então, quem sabe agora com o Jonas no ataque não engrena, né? Barcelona ou Milan, quem fecha em primeiro na chave do grupo da Liga dos Campeões, que o Diogo Milone sempre acompanha tão bem? Barcelona. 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 Ah, eu vou torcer muito pelo Milan, viu? O meu gosto pessoal é pelo Milan, mas o futebol do Barcelona é mais previsível para que isso aconteça, né? Para que ele feche em primeiro lugar. Vídeo Real sem nenhum ponto na Liga dos Campeões, era esperado? Pegou um grupo difícil, né? O Manchester City é um time muito forte, né? Então, acho que pro Vídeo Real, quem sabe não sobra aí uma Liga Europa. E o Túlio Nassif me lembra aqui no ponto que a seleção espanhola continua em primeiro no ranking da FIFA. Merecida, né? Fez uma campanha mais uma vez estrondosa para a qualificatória da Eurocopa. O ano que vem vai participar, vai defender o campeonato conquistado em 2008 e a melhor seleção do mundo, não tem jeito. Então, merece estar sempre no topo. Apenas para ressaltar, o Brasil está em quinto. Como é que tá? Rápida pincelada, já que o assunto aqui é futebol espanhol. Porém, a seleção nacional do Brasil em quinto. Aproveitando o ensejo, né? Já que a gente está aqui, a gente quase não gosta de falar, igual o Milton. O Milton senta para gravar 2 minutos, aqui ele grava 15. Grava 15, exatamente. E fica bom. Qualidade sempre. Bom, rapidinho sobre o Brasil, parece que a molecada entendeu o que é a camisa da seleção. Tudo bem que é amistoso contra Costa Rica, México, Gabão, que vai fazer, não vai servir de absolutamente nada nos principais testes contra as grandes seleções. O Brasil trupicou, como diriam lá no interior de Minas Gerais. E o Kennedy aqui avisa que o tempo acabou. Então é isso aí, meu querido amigo internauta. O seu endereço no Facebook, qual é que é? É Felipe Fascincani, Felipe com despeço Fascincani, vai estar aí na tela, né? Tá na tela, tá no GC, pô. Tá aí, GC. Aliás, qual que é o nome daquele jogador que jogou com a camisa do São Paulo em 1986, com a camisa número 9, o melhor atleta que eu vi do São Paulo em 86?
Careca. E a gente se despede por aqui. Um grande abraço, meu amigo internauta. Valeu, Felipe Passincani, e até a próxima. Um grande abraço, tchau, tchau.